Gente, aqui é a Ana. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. E se você já é de casa, puxa uma cadeira, senta aí, porque hoje eu trouxe tudo que eu fiz e assisti e li e ouvi durante o mês de novembro, mais a TBR de dezembro. Então eu não vou me prolongar aqui, então eu vou ser bem direta. Filmes que eu assisti esse mês, eu não vi muitos, eu devia ter visto mais, mas teve um dia que eu peguei e maratonei alguns filmes de Natal. Um deles foi Princesa e a Plebeia, aquele da Vanessa Hudgens, que ela lançou agora, eu fiquei sabendo, teve uma continuação. Então, eu não vejo a hora de ver ele agora em dezembro. Então, um filme que eu assisti, que acho que foi um dos que eu mais lembrei, pelo menos até o momento. Porque teve o Príncipe do Natal, aqueles outros filmes da Netflix. Aí, pra série, esse mês foi muito produtivo, eu achei. Eu assisti uma pela primeira vez e eu revi outra. A que eu assisti pela primeira vez foi O Gambito da Rainha. Gente, que série perfeita! É uma minissérie, na verdade, mas nossa senhora, tudo pra mim essa série. Sério, eu maratonei ela de uma vez e foi perfeito. E quem não assistiu ainda vai assistir, que assim, tudo pra mim essa série, tudo. E a série que eu reassisti é The Witcher, que não sei quando vai lançar a temporada nova, mas eu assisti com meu irmão, então foi uma coisa que fez sentido. Então, para livros, eu vou confessar que eu fui uma decepção esse mês, porque eu li só quatro, eu esperava ter lido mais. Mas eu não tava num ambiente muito legal comigo mesma, e sei lá, eu não sei explicar. Eu acho que esse mês eu perdi um pouco o controle, eu perdi um pouco o sentido das coisas do BookTube, no sentido assim, eu tô lendo esse livro porque eu realmente quero ou porque eu tô me sentindo obrigada a ler ele, ou porque eu preciso cumprir uma TBR. Então, com os Destronados, a gente leu dois livros esse mês, que foi Lâmina da Assassina e Herdeira do Fogo. Vou ser bem honesta que Herdeira do Fogo não me pegou logo de início, eu achei ele bem lento. Eu não esperava isso no terceiro livro de uma série da Sarah J. Maas. Obviamente que no primeiro a gente espera um negócio mais lento, mas não no terceiro. Isso eu fiquei meio, mas assim, depois que eu peguei o tranco, olha isso, gente, depois que eu peguei o tranco nesse livro, nada me segurou, sabe? E eu surtei muito com esse livro. E se não me engano, já tem, vai ter discussão, se não já tem. Eu vou deixar o link nos cards e eu também vou fazer um book talk desse livro em breve, então fiquem atentos. O terceiro livro do mês eu li no Kindle, que também foi de uma LC, que foi a LC de Evelyn Hugo. Eu fico emotiva só de lembrar desse livro e eu vou fazer uma resenha dele aqui também em breve, então fiquem atentos mais uma vez. Se não ativou o sininho do canal, ativa, porque ele sempre te manda notificação quando eu mando vídeo pro YouTube. Eu vou deixar pra falar na resenha, é só o que eu falo agora. E o último livro lido do mês foi Ed LaRue, Davi e Schwab. Gente do céu, esse livro! Tá, eu fiz um vlog de leitura dele, e se ele já não tá no ar, ele vai em breve, vai entrar aqui. E eu tô pensando em fazer um book talk dele também. Eu não sei se o vlog de leitura serve, mas eu acredito que para quem não leu, não seria muito útil o vlog de leitura. Então eu vou fazer um book talk do mesmo jeito de sempre, primeira parte sem spoilers e segunda parte com spoilers. Então, olha só. E por último, mas o mais importante, músicas que eu ouvi nesse mês. Eu ouvi nada assim muito novo, sabe? Acho que meu mês de novembro se resumiu em músicas do TikTok, que é aquela Backyard Boy, que é muito gostosinha, Sofia da Clairo, e tem uma que eu ouvi assim por tabela, porque não fui eu que descobri, não fui eu que coloquei, não fui eu que fiz nada, que é uma que meus irmãos estavam ouvindo o tempo todo. E aí eu acabei ouvindo e gostando, que é I'm Ready do Jaden Smith. É pra trilha sonora do jogo de Homem-Aranha, então eu acabei ouvindo por tabela. E eu adorei essa música. E no começo eu não gostei porque eles estavam ouvindo repetidamente, mas agora eu curti. E bora pra TBR então de dezembro. Eu comentei nos vídeos passados aqui que eu tenho uma mania. Não é bem uma mania, virou uma regra de eu ler certo livro no, na época de Natal, que é Deixa a Neve Cair, do John Green, da Maren Johnson e da Lauren Mirkle. E eu amo esse livro e pra mim ler ele no Natal só faz tudo fazer sentido, eu não sei explicar de outra maneira. E tem um filme agora que lançou já há um bom tempo na Netflix e eu vou poder ler e assistir o filme na minha paz interior, assim. E
É isso, o primeiro livro é Deixa a Neve Cair. Esse mês, com os destronados, a gente vai ler Rainha das Sombras. E eu só queria dizer que eu tô tão pronta. Eu tô me contendo tanto pra não ler esse livro, pra não pegar ele e ler logo, que assim, eu tô até chocada com o meu autocontrole, porque assim, eu preciso, depois do final de Herdeiro do Fogo, gente do céu, eu preciso desse livro na minha vida agora. Terceiro livro do mês de dezembro que tá na TBR é um livro que eu, assim, eu li bem escondida e que eu vou reler esse mês por causa da leitura coletiva, que é Rainha do Nada, da Holly Black, que é a conclusão da trilogia do Povo do Ar, que é Rei Perverso, Príncipe Cruel e tudo mais. E eu li bem escondida depois que eu terminei Rei Perverso. Eu nem lembro quando que eu li Rei Perverso, acho que foi em setembro, sei lá, eu li logo em seguida e aí eu surtei. E aí esse mês eu vou reler em inglês. E eu tô até preocupada, eu tô com medo, porque eu li muito rápido quando eu li logo depois de Rei Perverso, que eu nem lembro o que acontece. Então, assim, eu vou reler. O próximo livro que eu vou ler esse mês, ele é o segundo de uma trilogia que, assim, eu tava me salivando toda pra ler, que é A Nuvem, que é a continuação da trilogia O Ceifador, do Neil Shusterman. Ele é o segundo livro e eu comprei ele na promo que teve da Sintomática. E eu tô assim, eu preciso. Já me falaram que eu vou sofrer com esse livro, já me falaram, né? Então, assim, eu não vou nem falar nada, eu só vou aceitar. Próximo livro é de uma LC, então é a terceira LC que eu vou ter nessa TBR, que é o quê? Corrente de Ouro, que essa daqui é eu que tô organizando, então eu tenho que ler, eu não tenho escolha. Eu devia ter lido ele agora em novembro, mas aconteceu todo aquele BO da minha edição ter vindo toda cagada. Então a editora trocou pra mim e agora, olha, gente, sabe tudo pra mim. Enfim, eu quero muito ler ele, porque a gente leu Peças Infernais justamente pra ter tudo fresquinho para Coroa da Meia-Noite, pra Corrente de Ouro. Então, só queria dizer que eu tô pronta pra sofrer, eu tô pronta e eu preciso. Eu sei que eu nem li ainda, e eu sei que eu já preciso de Corrente de Ferro, se não me engano, que ficou o segundo volume, que ainda nem lançou. Daí, pro Kindle, eu separei alguns aqui também que eu assinei o Kindle Unlimited, então eu deixei dois aqui, que eu tô muito curiosa, que é Raio de Sol, que é um livro que eu fiquei sabendo que é muito bom, que eu não sei se é romance ou se é YA. Mas assim, tô empolgada porque muita gente fala desse livro e eu preciso, é isso. O próximo é Dash Lily, que é o livro que deu origem à série da Netflix, que eu quero poder ler pra poder ver a série de fato. E eu sei que também é de Natal. Então, isso vai. Se já não aconteceu, vai acontecer, entendeu? E por último, mas não menos importante, esse aqui eu vou deixar em aberto, porque eu não sei se eu vou ler esse ano ou ano que vem, que é Uma Conjuração de Luz, que é o último livro. Da trilogia Tons de Magia da Vishwab. E assim, eu não tô pronta, eu tô mal, eu tô salivando pelo box de luxo em inglês. Eu preciso dele. Eu não comprei nenhuma das edições físicas em português, justamente para eu comprar em inglês aquela edição maravilhosa que tá o olho da cara, tá R$ 400 na Amazon. Então, a única compra que eu vou fazer em 2021 justamente é essa, sabe? É isso. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aqui no canal e comenta com quais livros você leu esse mês e quais foram os seus favoritos e qual que é a sua TBR de dezembro, tá bom? Então é isso. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!